Venha. Pula, bicho. Venha. Escapou. Escapou. Espatinho. Os patinhos tava ali, ó. Ela voou, tá fingindo machucada pra ver se tira minha atenção. Que bicho inteligente, né, cara? Lá, ó. Fingindo que não consegue nadar. Que massa, bicho. Que massa. Aí, bicho. Sai do mato. Mãe. Ixi, nossa senhora. Aí.